Aqui, galera, a canoa. A canoa aqui, ó. A canoa aqui, ó. Olha o jeito que tá bom. Deixa eu filmar aqui, Bogão, pro pessoal ver. Aqui o jeito da canoa, no meio do mato. A gente vai entrar aqui pra ver se tem algum pertence. Pode subir lá, Bozão, que eu tô filmando. Pra ver se tem algum pertence que a gente vai tirar pra não deixar aqui se alguém passa e faz de má fé. Aqui as coisas da canoa. Isso aqui é o drone. Olha o drone. Drone. Vou pôr aqui no chão. Pra... garrafa d'água? Garrafa d'água pode deixar num cantinho, hein? Garrafa d'água. Os dois tambores de gasolina tá ali. Isso aqui é lanche. Isso aqui é coisa de comer, isso aqui. Caixa de isopor. Tirar a chave aqui. Fernando, um celular. Aqui, ó. Um celular iPhone. É do sargento, pelo Peracara, o sargento com a esposa. Sei lá desse rapaz aqui, ó. Olha o horário que a gente encontrou. Olha, essa canoa subiu aqui. Olha onde a canoa entrou, gente. Vocês têm uma noção do local. Vê dentro das gavetas, Bozó, do viveiro lá de cima, do bico. Aqui a fita. Aqui dentro. Aqui tem um cilibrinho. Um cilibrinho. Uma hélice. Um cilibrinho. Uma hélice. Isso que eu vou deixar a hélice no. Os facão, né, vovó? Tem mais nada, não, né? Vovó, pega o cilibrinho ali, ó. Na hora que você passar aí. Galera, aqui estamos iniciando e terminar o vídeo aqui, Bozó. Aqui, ó, os meninos aqui que a gente encontrou na canoa, ó. Os pertences tá esse, o drone, a garrafa d'água. Vou tirar ali o cilibrinho que tá na canoa, lá, ó. O cilibrinho que tá na canoa. E um iPhone. iPhone, 2 horas e 3 minutos. Vou entregar pro Davis que tá ali na Maroca agora, beleza?